Olá, amigos. O meu grande abraço a todos vocês. O meu nome é Márcia e hoje nós vamos aqui falar um pouquinho sobre um dos livros do Richard Simonetti. Richard, que foi um grande expoente do SEAC, um batalhador incansável, e hoje nós vamos relembrar um livro que ele escreveu em 2004. E o título desse livro é Espiritismo: Tudo o que você precisa saber. E a ideia de escrever esse livro, não é? Surgiu depois do Richard se submeter a um pinga-fogo aqui no SEAC. E essa expressão pinga-fogo, ela vem lá de um programa de uma TV que já foi extinta, a TV Tupi, onde os convidados, eles eram sabatinados e com perguntas assim bem contundentes. Então eram autênticos pingos de fogo, por isso o nome de pinga-fogo. E o Richard, fazendo essa dinâmica aqui no SEAC, com perguntas e respostas, ele foi selecionando as várias indagações, as várias perguntas que as pessoas ofereciam a ele, e ele foi compilando e resolveu depois fazer esse livro a título de esclarecimento para aquelas pessoas que estavam começando mais no Espiritismo, saber aqueles princípios básicos, não é? Então, nós começamos perguntando como podemos definir o Espiritismo. Algumas pessoas falam que o Espiritismo não é religião, que é uma seita. Então, vamos à primeira pergunta: como nós podemos definir o Espiritismo? E o Espiritismo, olha, ele é uma doutrina completa. O Espiritismo é uma doutrina filosófica com bases científicas e consequências morais. Então, completo. Ele tem a filosofia, ele tem a ciência e ele tem a religião. Assim, partindo daquela ideia de Platão, olha, Platão viveu antes de Jesus Cristo. Então, olha essas ideias, aonde os precursores dessas ideias trazidas por Jesus, ampliadas pelo Espiritismo, não é? Partindo da ideia de Platão, de que filosofar é procurar um sentido para as nossas vidas, nós podemos sim dizer que a filosofia espírita é essa busca, esse sentido, entender o porquê da vida, né? Através do contato com o mundo espiritual. Eles nos esclarecem muito. Os que moram do lado de lá, aqueles espíritos desencarnados que se encontram no plano espiritual, eles têm uma visão mais ampla das coisas que acontecem, de todos os assuntos. Por quê? Eles não têm essa armadura que ainda nós carregamos, que é o nosso corpo físico, que impede que nós tenhamos muitas percepções, não é? Inibe essas percepções. Então, o plano espiritual, não, ele está um pouco mais fluídico. E daí as percepções são outras e as notícias que nos são mandadas são mais adiantadas. Eles nos dizem de onde nós viemos, o que nós fazemos aqui na Terra, por que que nós estamos aqui assim, encarnados neste ou naquele país, num corpo feminino ou num corpo masculino, tendo essa ou aquela função dentro da sociedade, né? Então, eles vêm nos esclarecer de onde viemos, o que nós estamos fazendo, para onde vamos, que é sempre a nossa angústia maior, né? O que que vai acontecer comigo? O que que vai acontecer depois que eu desencarnar? Não é? O Espiritismo vem explicar isso através da sua filosofia, não é? E o objetivo é sempre explicar, esclarecer para que a gente melhore e nos encaminhemos para a perfeição relativa, mais uma perfeição, né? Então, assim, esses espíritos vêm nos explicar principalmente os porquês de tanta desigualdade que nós encontramos aqui no nosso planeta Terra, não é? E essas desigualdades são imensas. A gente tropeça nas desigualdades. Nós temos desigualdades tanto de origem, de condição social, desigualdades financeiras, nós temos desigualdade moral, cultural, intelectual e outras tantas, não é? Que costumam deixar as pessoas que não entendem, que não compreendem a doutrina espírita perplexas. Elas duvidam até da justiça divina. Como que pode? Não é? Tanta desigualdade. Porque um tem tudo e o outro praticamente nada. Porque numa mesma família nasce uma criança saudável, não é? Sem nenhum tipo de problema, e na mesma família nasce uma criança cheia de problemas, cheia de limitações.
O Espiritismo vem explicar, não é por acaso, e Deus não está jogando, não. Tudo tem a sua explicação, né? E nós, através da doutrina espírita, entendemos que reencarnamos com o nosso corpo apropriado a gente reparar as faltas que nós tivemos lá atrás. Então, nada acontece por acaso, tudo tem a sua justificativa, tudo tem a sua explicação correta, não é? Aí nós falamos do espiritismo quanto à parte filosófica, mas a ciência também, ela faz parte do estudo espírita. A ciência, ela vem se envolvendo com pesquisas sobre a autenticidade dos fenômenos de intercâmbio, dos fenômenos mediúnicos. Ela está se envolvendo, não é? E olha que interessante, até hoje a ciência, ela não conseguiu derrubar nenhuma das teorias espíritas, não é? Ela não conseguiu comprovar essa comunicabilidade com o plano espiritual. E isso nós espíritas sabemos, nós temos essa possibilidade, nós agimos dessa maneira, nós temos comunicação com o plano espiritual, sim. A ciência ainda não conseguiu provar, mas por outro lado, ela não conseguiu derrubar, ela não conseguiu provar que isso é uma farsa, é uma mentira. Não, existe sim essa possibilidade. E a ciência trabalhando, fatalmente nós vamos chegar a um acordo. Ela vai reconhecer sim essa possibilidade. E muito mais fácil vai ser esse contato daí para frente. E se a doutrina espírita, ela proclama a existência de Deus? E sim, a doutrina espírita tem como um dos seus princípios a existência de Deus. Se a doutrina espírita defende a sobrevivência do espírito, nós sabemos, né? Os nossos entes queridos que estavam aqui conosco, que partiram para o plano espiritual, eles estão lá em outra dimensão, em outra vida, e possivelmente reencarnarão junto conosco, porque nós temos débitos ainda para serem ajustados, pendências a serem corrigidas, não é? A doutrina espírita nos adverte quanto às consequências das ações humanas. E ela nos adverte. A doutrina espírita tem uma lei chamada de causa e efeito, que ela sempre está nos advertindo. Ela não nos proíbe de nada, mas sempre advertindo. Se você fizer isso, pode resultar nisso. Você está preparado para a consequência? Não é? Ela não nos proíbe, mas nos adverte das consequências. A doutrina espírita também, ela vem enfatizar a necessidade da nossa reforma íntima, sempre batendo nessa tecla. Volta e meia, nós usamos essas duas palavras, reforma íntima, e isso costuma nos incomodar um pouquinho, né? Porque nós somos acomodados. É difícil nós querermos modificar, nós querermos nos reformar, mas essa reforma íntima é imprescindível para a nossa felicidade. Se nós continuarmos vivendo da mesma maneira, cometendo os mesmos erros, nós não vamos conquistar essa felicidade, pelo menos tão rapidamente. Nós precisamos parar e refazer a nossa trajetória, reformarmos as nossas atitudes, o nosso comportamento, para que a gente atinja esse grau de felicidade mais rapidamente, né? Então, todos esses valores que tem a doutrina espírita, a existência de Deus, nos alerta sobre as consequências dos nossos atos, nos enfatiza a necessidade da nossa reforma íntima, exalta o esforço que nós temos que fazer para sempre seguir o caminho do bem. Esses valores todos, o que que eles são? Valores super saudáveis que nos aproximam do Criador. Então, se nos aproximam do Criador, obviamente também é uma religião. E religião, o que que é? Religar. Nos religarmos com o plano maior, nos religarmos com os planos divinos. Então, sim, o Espiritismo é uma doutrina que ela tem a filosofia, ela tem a ciência e ela tem a religião profundamente embasada. E a verdade fundamental de tudo, de toda a nossa doutrina espírita, ela está contida na famosa frase de Jesus: amai-vos uns aos outros. Ele sempre recomendou isso: amai-vos uns aos outros, não é? Dando por essa frase, como sendo assim o caminho perfeito para a nossa integração aos ritmos do universo. O que que o universo quer da gente? Harmonia, amor, que nós nos entendamos, não é?
E há quem diga também que o Espiritismo existe desde o aparecimento do homem. É uma coisa muito antiga, muito velha, podemos chamar assim, né? Mas nós, espíritas, nós podemos fazer tal afirmação em relação aos princípios espíritas, né? Não é ao Espiritismo. Em relação aos princípios espíritas, tá? Como a reencarnação, né? E nós temos várias passagens de Jesus que citam a reencarnação, né? Quando ele refere-se a João Batista como sendo Elias de volta à carne, o que, que ele está falando aí? Reencarnação, né? Quando ele conversa com Nicodemos, aquela possibilidade dele se renovar, mas ele tem que nascer de novo, ele está falando o quê? Em reencarnação, não é? As leis de causa e efeito também, um princípio da doutrina espírita, como eu falei um pouquinho atrás, né? Que é o tal do karma da filosofia hindu. Se você faz isso, a consequência é essa, não é? Só que nós entendemos um pouquinho diferente o karma do hinduísmo, da filosofia hindu, e o karma no espiritismo, que nós chamamos de lei de causa e efeito, não é? Então, essa lei de causa e efeito dentro da doutrina espírita, ela vem nos alertar dos nossos atos, não é? Olha, o que, que você está fazendo, tá? E um ato errado, não fazer mais para não ter aquela consequência desagradável. E era o que Jesus fazia. Quando ele curava, quando ele tinha alguma solução para alguma situação, exemplo de Maria Madalena, quando era para ser apedrejada por ter cometido um adultério, Jesus conseguiu que ninguém depois a apedrejasse, porque todos tinham também os seus comportamentos escusos, não é? E ele simplesmente libera a Madalena e diz para ela: vá e não peques mais. Olha, uma frase tão curta, mas tem um conteúdo muito significativo. Se você continuar agindo da mesma maneira, você vai continuar sendo agredida, você vai continuar sofrendo essas consequências. Então vá e não peques mais, mude de comportamento, não faça mais aquilo que você tem feito até agora, que o seu destino será de uma maneira diferente, não é? E Cristo, Jesus também cultivou intensamente o intercâmbio com o além, que é um outro princípio da doutrina espírita, né? Jesus, quando esteve aqui, o que, que ele fazia? Dava os ensinamentos, dava os exemplos maravilhosos, mas ele conversava muito com os espíritos perturbadores, tá? E afastava esses espíritos das suas vítimas, não é? Ele sabia que o mal da pessoa não era tanto físico, era mais espiritual. Aquela pessoa que estava se comportando de uma maneira diferente, que estava muito incomodada, ele sabia que havia ali junto a essa pessoa um espírito perturbador. Então ele conversava e, com a sua autoridade moral muito grande, enorme, ele conseguia que esses espíritos se afastassem, consequentemente melhorando o estado geral daquela pessoa, né? Então, todas essas leis, elas são leis enunciadas pela doutrina espírita. O intercâmbio, a lei de causa e efeito, a existência de Deus, não é? Agora, a reencarnação, são leis enunciadas pela doutrina espírita e elas são de caráter atemporal. Elas valeram por todo o tempo e valerão. Mas há noções dela também em outras religiões, em outras culturas. Agora, oficialmente, quando nós falamos em Espiritismo, né? Então esses princípios existiam desde lá atrás. Mas oficialmente a doutrina espírita, o Espiritismo, ele surgiu no dia 18 de abril de 1857. Nessa data foi lançado o Livro dos Espíritos, que resume todos os princípios espíritas. E tudo o que se escreva, né, ou que se escreveu depois do Livro dos Espíritos, é sempre um desdobramento dessa obra. Olha, o Livro dos Espíritos foi escrito em 1857 e lançado ao público, não é? Nós estamos em 2020. Quanta obra espírita não surgiu até agora? Milhares, milhões, né? Mas nenhuma delas trouxe alguma coisa em contraponto ao Livro dos Espíritos. Muito pelo contrário, todas as obras que nós temos de lá até agora são desdobramentos, comentários, explicações, elucidações melhores, não é? Então, todas as obras são desdobramento de O Livro dos Espíritos.
E o Livro dos Espíritos, nós temos que reconhecer a importância dele. Ele é um livro que tem um conteúdo enorme. Tudo o que nós quisermos saber, as perguntas que nós sempre nos fazemos, nós vamos encontrar respostas ali no Livro dos Espíritos. São 1.018 perguntas com respostas. Então, nós nos abastecemos de conhecimento lendo o Livro dos Espíritos, meditando em cada uma das suas questões, né? E ele é tão importante. Quando Kardec lançou esse livro, ele percebeu que tinha muito conteúdo e podia ser esmiuçado, podia ser desmembrado. Então, o que que ele fez? O Livro dos Espíritos, ele é composto de quatro partes, né? Parte 1, 2, 3 e 4. Então, a parte 1, que trata da formação dos mundos, né? Olha que interessante, parte da formação dos mundos. Ele tem em cada parte um tipo de tema. Então, essa primeira parte, que trata da formação dos mundos, originou o livro A Gênese, especificamente tratando desse tema, porque era muito conteúdo. Essas perguntas, elas resultaram no livro A Gênese. A segunda parte de O Livro dos Espíritos, que fala sobre a formação dos mundos espirituais, a possibilidade dessa comunicação com os mundos espirituais, deu origem ao Livro dos Médiuns. Também tinha tanto conteúdo essa parte que mereceu um livro próprio. A terceira parte de O Livro dos Espíritos, ela fala sobre as leis morais, ela fala sobre o nosso comportamento. E também originou o Evangelho segundo o Espiritismo, que nos dá toda a diretriz, toda a rota que nós devemos seguir se nós quisermos ser mais felizes, com respeito, com amor, né? E a quarta parte de O Livro dos Espíritos, que fala sobre as esperanças e as consolações, originou o livro O Céu e o Inferno. E depois vieram outras, e surgirão outras ainda. O plano espiritual nos manda, assim, riquíssimo em nos dar a conhecer as novidades, os esclarecimentos. Todos eles, desdobramento lá daquele primeiro, de O Livro dos Espíritos, né? E quem fundou a doutrina espírita? Ela começou como? Teve que ter um fundador, não é? Agora, não confundamos, a doutrina espírita, ela não tem um fundador, ela não está personificada em uma pessoa, um criador, né? Nós temos dentro da doutrina espírita um codificador. E o nome desse codificador é Hippolyte Léon Denizard Rivail. Nasceu lá em Lyon, na França, né? Mas ele ficou mais conhecido com o pseudônimo de Allan Kardec. Allan Kardec, então, ele foi uma espécie de secretário das sábias entidades espirituais, tá? Com as quais ele travava contato através do processo mediúnico. Olha, Allan Kardec exercendo um intercâmbio mediúnico. Então, ele, através de médiuns, se comunicava com essas entidades sábias que traziam informações, que traziam esclarecimentos, e ele ia compilando. E ele não fez isso com um, com dois, com meia dúzia de médiuns, né, de pessoas que tinham essa capacidade de transmitir o pensamento lá do plano espiritual. Ele fez isso com uma quantidade enorme, para que não houvesse mesmo nenhuma dúvida. E todas as respostas ali, elas eram, não tinham nenhum conflito, elas eram concordantes. Então, ele pegando todas essas respostas de médiuns que não se conheciam, viviam longe um do outro, ele foi compilando e dando origem à doutrina espírita, dando origem ao Livro dos Espíritos. Por isso que nós falamos doutrina espírita ou doutrina dos espíritos, e não nomeamos ninguém como seu fundador, como seu patrono, né? Nós temos um codificador, Allan Kardec, uma pessoa, uma missão incrível. Ele foi preparado no plano espiritual, em outras encarnações, a ter essa missão, não é? Ele foi um famoso pedagogo da área da educação, não é? Publicou várias obras sobre educação e sobre outras disciplinas. Era uma pessoa que tinha uma cultura muito grande e foi, sobretudo, um humanista. Ele se preocupava com o irmão, ele se preocupava com o igual, né? Sempre interessado em assuntos
que trouxessem um melhor bem-estar para o homem, qualquer que fosse ele, o amigo, aquele que ele não conhecia, aquele que vivia distante, não é? E explicando sempre os porquês da existência, sempre preocupado com isso. Por que que eu estou aqui? Por que me coube fazer isso? Por que a outra pessoa faz aquilo ou age daquela outra maneira, né? E passando por uma outra pergunta desse livro Espiritismo, Tudo o que Você Precisa Saber, o que é e como nós podemos definir as atividades de um centro espírita? Então, nós falamos em doutrina espírita, imediatamente vem à nossa cabeça, pô, doutrina espírita, centro espírita, não é? Então, um centro espírita é o local onde as pessoas se congregam, se ajuntam para tratar de assuntos relacionados à doutrina espírita. Parece óbvio, né? Então, o centro espírita, as pessoas vão lá para conversar, para aprender, para praticar a doutrina espírita, não é? Agora, são várias as atividades existentes dentro de cada centro espírita. As pessoas, quando adentram ao centro espírita, elas têm assim uma porção de atividades para fazer. E elas vão assumindo essas atividades na medida em que elas vão se integrando àquele dia a dia do centro espírita, não é? Num primeiro momento, a pessoa logo que chega ao centro espírita, né, para a maior parte delas, das pessoas que chegam a um centro espírita, ele parece como se fosse um hospital. Então, ele tem essa característica. Num primeiro momento, um centro espírita, nós podemos dizer que ele é um hospital para tratamento dos males, tanto da alma como do corpo, né? E esse tratamento é como se fosse um hospital, tem uma regra, não é? Esse tratamento, ele envolve passes magnéticos. Ele envolve entrevistas fraternas, acolhimento, trabalhos de vibração, mas esses recursos são de superfície, né? Nós tratamos o que nós estamos vendo ali num primeiro momento, que nós estamos percebendo, tá? Então, são recursos de superfície, os passes magnéticos, as entrevistas, os trabalhos de vibração, tá? Eles cuidam esses trabalhos, esses atendimentos, dos efeitos. Mas para que esses efeitos tenham assim, sejam duradouros, é preciso que aqueles interessados que chegaram lá procurando o centro espírita no primeiro momento como um hospital, busquem um segundo estágio, né? E nesse segundo estágio, o centro espírita, ele transforma-se numa escola, onde essas pessoas que procuraram no primeiro momento como um hospital, por apresentarem males físicos ou psicológicos, né, males do corpo ou males da alma, tendo sido atendidos, dando aquele, vamos supor assim, uma suspensão naqueles efeitos de superfície, mas para que esses efeitos perdurem, eles começam a frequentar a escola, onde eles terão uma visão objetiva dos porquês da existência e, sobretudo, principalmente, das origens dos seus problemas. Porque se nós pararmos e analisarmos, a gente vai perceber que os nossos problemas, a maioria, grande parte dele, nós que damos, é lógico, nós que damos causa para que aquele problema aconteça. Então, nós precisamos, através dessa escola, aprender a identificar o problema, o porquê que ele está ocorrendo e o que eu posso fazer para minimizar ou para acabar com aquele problema. Então eu aprendo a mudar o meu comportamento, a mudar a minha sintonia mental, né? As pessoas então elas aprendem a ajudarem-se a si mesmas, né? E olha que interessante. Todos os centros espíritas, eles têm esse trabalho de cursos, né? Uns mais, outros menos, mas eles acolhem as pessoas tentando explicar os princípios da doutrina e o que que essa pessoa pode e deve fazer para que ela tenha mais controle sobre si mesma, tá? Que ela haja para que ela seja mais feliz, que ela haja para que ela seja mais saudável. Então, todos os centros têm esses cursos. E num terceiro estágio, olha, ele começa como um hospital, depois no segundo estágio como uma escola, e num terceiro estágio, o centro espírita é uma abençoada oficina de trabalho, onde, pelo empenho de servir,
nós neutralizamos o grande mal da nossa personalidade, que é o egoísmo. Então, olha, começamos num hospital, nos recuperamos, nos sentimos melhor, vamos para o centro espírita, na parte da escola, aprendemos como eu posso me ajudar, não é? Para ser uma pessoa mais feliz e por aí vai. Daí eu melhoro. Aonde que eu vou? Nessa escola, nessa, desculpem, nessa oficina de trabalho. Por quê? Eu melhorei, como eu falei lá, nós adentramos lá primeiramente como um hospital e nós recebemos o quê? Passes magnéticos, entrevista fraterna, acolhimento, vibração, tudo isso é feito por pessoas. Lógico, sempre com a ajuda do plano espiritual, mas feito por pessoas. Voluntários. Então, quando nós atingimos esse estágio de podermos ir ao centro espírita como sendo uma oficina de trabalho para ajudar, para trabalhar, nós que vamos participar, nós vamos fazer parte do grupo do atendimento fraterno, nós vamos fazer parte do grupo das vibrações, não é? Dos passes magnéticos, ajudando na evangelização e ajudando em tantas outras opções ali que a casa espírita nos oferece. E o intercâmbio com além, essa possibilidade de nós nos comunicarmos, né, com o plano espiritual, ele existe desde o aparecimento do homem. Desde que o homem é homem, existe esse intercâmbio com o além. Ele está em todas as culturas, todas as culturas. Mas a novidade que foi trazida pelo Espiritismo é o estabelecimento de regras para que esse intercâmbio seja efetivado, seja produzido de uma forma coerente, de uma forma produtiva. Então, o Espiritismo veio trazer umas regras para que esse intercâmbio fosse feito, não é? Favorecendo sempre esse melhor entendimento entre nós, aqui do plano físico, e eles, os nossos irmãos que estão no plano espiritual, não é? Então, o Espiritismo, o que que ele fez? Ele veio colocar uma regra, porque o intercâmbio existia, né? Se nós estudarmos lá, começarmos a estudar lá para trás, a gente vai ver que desde os tempos lá, quando começou a agricultura, nós tínhamos os deuses e eles rendiam culto para isso, para aquilo, já tinha essa ideia de intercâmbio com o plano espiritual. E a doutrina espírita veio e deu como que uma normatizada nisso, né? E outro tema que Richard nos traz nesse livro, O Espiritismo, Tudo que Você Queria Saber, que é muito, ele sempre foi muito questionado nesses pinga-fogos, nesses programas de pergunta e resposta, é com relação à reencarnação, que é um dos princípios básicos do Espiritismo, né? Então, o tema reencarnação sempre vem à tona quando nós falamos em espiritismo. Espiritismo, reencarnação, não dá para dissociar um do outro, né? Então, essa reencarnação, ela trata-se de um dogma espírita, não é? Bom, dogma, nós sabemos que não. A doutrina espírita não tem nenhum dogma. A doutrina espírita não tem nenhum ritual. Então, essa já está fora de questão, né? A reencarnação, então, ela não é um simples princípio espírita e muito menos um dogma religioso. A reencarnação é uma lei divina que envolve a evolução dos espíritos. Olha, é uma lei divina que envolve a evolução. Como que nós queremos evoluir? Como que nós queremos saber mais? Saber até tudo, vamos assim dizer, numa existência. É? Nós não sabemos nada. Vivamos ali 100 anos, mais de 100 anos. Nós sabemos tudo? Não, não sabemos. Nós nos especializamos, às vezes, em um assunto. E mesmo assim, desse assunto, nós não sabemos tudo. Agora, e os demais? E o restante? Então, nós precisamos, para aprender, de vidas sucessivas. E a reencarnação é esse benefício que nós temos. Não aprendi dessa vez, não consegui dessa vez, tem a próxima, tem a outra, com a vantagem de que tudo aquilo que eu aprendo, tudo aquilo que eu entendo
integro ao meu comportamento, nunca vai ser perdido, nunca vai ser esquecido. Então, a nossa bagagem, ela vai sempre aumentando, aumentando. Mas nós precisamos de um tempo enorme para conseguirmos tudo isso. E a reencarnação, que é uma lei divina, ela proporciona essa evolução, esse acrescentar de conhecimentos, não é? Então, e sem dúvida, a reencarnação também, ela tem um caráter científico. Olha que notícia maravilhosa. Porque mais cedo ou mais tarde, a ciência comprovará o retorno da carne, muitas vezes no desdobramento de experiências necessárias à nossa evolução. E é necessário. Para que a gente aprenda, para que a gente corrija, nós vamos repetir aquilo que nós fizemos, né? Erramos, vamos repetir. É como o aluno na escola, não? Bobeou, não levou muito a sério. É vontade dele. Ele quis assim. Agora, no próximo ano, vai ficar mais difícil, não vai? Ele vai ter que fazer o que ele não fez e o que tem que fazer naquele ano. Então, as coisas vão se tornando mais difíceis. Mas Deus, o nosso Pai, ele permite. Volta, refaça, faça novamente, não é? Aprenda mais. E ouve-se também, muito frequentemente, o espírita falar em débito kármico, né? Ah, esse é meu karma, não é? Quando alguém está passando por determinado sofrimento. Ah, isso é o seu karma e fim de papo. Então, o que é karma? Primeiro, nós temos que deixar bem claro que karma não é uma expressão espírita. Nós não encontramos essa palavra dentro da codificação espírita, não é? Karma, ela está lá no hinduísmo e no budismo, na religião hindu e na religião budista, né? Karma define as consequências das nossas ações. Se você fez isso, a consequência é essa. Se você fizer isso, a consequência provavelmente será essa, né? Então, define as consequências das nossas ações, boas ou más. Uma ação boa, logicamente, vai gerar uma consequência boa. Uma ação má vai gerar uma consequência má, né? E elas nos atingem na mesma intensidade. Não é? Se eu direcionei alguma ação má, ela vai voltar com a mesma intensidade para mim. E boa, a mesma coisa, né? E pode ser essa volta, essa ação e essa reação na mesma existência ou numa próxima existência, né? Então, essa palavra karma, ela é muito usada pelos espíritas, sim, mas ela não consta da codificação. Se nós lermos toda a obra da codificação, nós não vamos encontrar esse vocábulo, né? Mais correto para nós espíritas falarmos em lei de causa e efeito ou de ação e reação. Isso porque karma também, ele tem assim um sentimento meio que passivo. Então nós falamos assim: ah, isso que você está passando é o seu karma. Então dá a entender assim: olha, cruze os braços e espere passar. Ou cruze os braços e aceite. Não é? E nós espíritas, nós entendemos que nós não devemos ser passíveis diante de nada, assim, olha, nós não podemos nos sujeitar a tudo que nos acontece, né? As coisas acontecem para nós, acontecem para todo mundo, né? Mas o que que o espiritismo nos ensina? Você tem a possibilidade de reagir. Todos os problemas que acontecem conosco, eles têm um lado bom. Nada acontece por acaso. Então, alguma coisa muito séria aconteceu comigo, é para eu parar, para eu refletir e para eu encontrar soluções. E mãos à obra, vamos tentar minimizar esse problema, não é? Então, karma, lá no hinduísmo, no budismo, ele é uma atitude mais passiva. Ah, eu nasci assim, vai ser sempre assim. Né? E nós espíritas não, nós não concordamos com isso, não. Embora nós tenhamos problemas, não é? Nós temos que ser ativos, nós temos que procurar soluções. Não estamos encontrando? Vamos pedir, quem saiba, não é? Daí o que acontece com aquele nosso problema? Ele vai minimizando. E se eu não conseguir resolver, se eu tiver mesmo que ter aquela experiência dolorosa, não é? Se eu tiver essa ideia de que eu posso reagir, pelo menos eu vou passar por aquele problema com mais resignação, com mais paciência, consequentemente, um pouco menos doloroso, não é?
Ah, então a pessoa, o Espiritismo nos ensina que nós não devemos não nos sujeitar a tudo que nos acontece. Vamos procurar sempre solução, porque nós temos essa capacidade. Deus nos dotou de inteligência a cada um de nós. E é para quê? Para que nós usemos, para que a gente vá procurando formas, fórmulas, para que a gente saia daquele marasmo, para que a gente consiga sair daquele problema. E os nossos sofrimentos, então, todos nós os temos, não é? Nas fases da nossa vida, nós temos vários, passamos por vários problemas. Então, esses nossos sofrimentos, eles estão sempre relacionados com o pagamento de dívida de vidas anteriores, né? Então, nós pensamos sempre assim, né? Nossa, estou passando por isso lá atrás, na outra encarnação, eu devo ter feito isso ou aquilo para estar passando por esse problema, né? Mais de 50% dos nossos sofrimentos na vida atual, eles estão relacionados com o que nós fizemos aqui no presente mesmo, com o nosso estilo de vida, tá? Com o que nós comemos, com o que nós fazemos e principalmente com o que nós pensamos. Os nossos problemas, às vezes, eles nem existem realmente. A gente cria, a gente plasma, né? Porque tudo começa no pensamento. Então, eu tenho uma ideia meio que negativa, se eu começar a dar asas àquela ideia, ela vai se plasmando e eu vou me tornar uma pessoa negativa, não é? Vou sofrer, não vou ter alegria, não é? Não vou estar bem-humorada, não vou ter otimismo diante da vida, não é? Então, olha, nossos problemas, mais da metade deles são causados por nós nessa mesma existência. E é possível amenizar esses rigores, né, da lei de causa e efeito, porque ela existe, ela vem, não é? Ela, a vida nos cobra. Se nós fazemos coisas boas, com certeza retornarão coisas boas. É aquela pessoa que é grata por tudo, né? Mesmo as coisas negativas, ela agradece porque ela aprendeu com aquilo. Então, aquela pessoa que tem essa postura diante da vida, ela é grata por tudo. É uma pessoa humilde, é uma pessoa que entende a outra, por quê? Pode acontecer com ela também, não é? Então, olha aí, nós temos que começar a mudar o nosso pensamento para quê? Para amenizar esses rigores dessa lei da causa e efeito. E tendo a certeza, se fazemos coisas erradas, nada fica impune, né? Ah, mas ninguém tá vendo. Não. Ninguém tá vendo? Não, ninguém tá vendo daquelas pessoas que você conhece, mas a sua consciência já sabe o que você fez de errado. E lá na frente, essa cobrança vem, não é? Causa e efeito. É igualzinho, gente. Se eu vou numa parede e dou um chute, o meu pé vai doer. Se eu chego numa parede e esmurro, a minha mão vai doer. Então, o retorno é certo. Ele pode demorar mais ou menos tempo. Então, se o Espiritismo prega, explica essa lei da causa e efeito, nós sabemos que tudo tem uma reação, toda ação gera uma reação que volta para nós. Vamos agir da melhor maneira possível sempre. Para quê? Porque essa volta também seja da melhor maneira possível. Agora, imaginemos, né? Olha que beleza, o nosso mundo vai caminhar para isso. Quando todos pensarmos assim, quando todos nós só tivermos atitudes positivas, né? Só tivermos sorriso nos lábios, o que que nós vamos ver de volta? Atitudes positivas e sorrisos. Isso faz parte já de um mundo que está acima do nosso planeta, da Terra. E a Terra está passando por esse período de transformação. Nós estamos vendo tanta coisa acontecendo, tanta coisa grave, e essas coisas graves não são para nos assustar, são para que a gente pare e pense. Eu tenho que mudar, nós temos que mudar, senão a coisa não melhora, né? Depende de nós. E daí a gente encontrar esse mundo regenerado, onde a gente veja mais alegrias e menos sofrimento, não é? Basta que a gente queira, que a gente ponha em ação a nossa força, o nosso trabalho, o nosso conhecimento para fazer isso, né? Então, é possível sim amenizar os rigores da lei de causa e efeito. E Deus, para isso, ele é tão bom
que ele nos oferece duas formas de nós fazermos isso, amenizarmos os rigores da lei de causa e efeito. Deus nos dá duas moedas para que a gente resgate tudo isso. Uma delas se chama dor e a outra se chama amor. Então, nós temos duas maneiras de nos regenerarmos, né? Resgatarmos os nossos débitos lá de trás. Quanto mais amor nós colocarmos no nosso dia a dia, menos dor virá para a gente. Agora, ao contrário, se nós deixarmos o amor de lado, a dor ela vai se instalar. Então, o que que é mais interessante para nós? Aplicarmos sempre o amor, não é? Agirmos sempre com amor. Então, vamos pensar assim: qualquer fato que chegue para a gente, e é difícil, a gente fala, parece que é fácil, mas não. Qualquer fato que chegue para a gente de uma maneira desagradável, né? Vamos supor uma coisa muito simples: uma pessoa falou alguma coisa que não condiz com o que realmente nós somos, nós não gostamos. Ao invés de nós ficarmos raivosos, magoados e emitirmos aquela energia negativa que primeiro ela faz mal para a gente, para depois atingir a pessoa, vamos pensar assim: nossa, aquela pessoa falou isso, mas sem conhecimento de causa nenhuma, porque a realidade não é essa. Esqueceu e pronto. Agimos com amor e não levamos aquele fato para frente, ele não vai crescer, não é? Então, nós temos sim essas duas moedas para resgatarmos, para entendermos a situação, através do amor ou através da dor. E se nós perguntarmos, todo mundo vai querer fazer o seu resgate ali, sempre através do amor. Eu acho muito difícil uma pessoa falar, não, eu prefiro a dor, por mais masoquista que essa pessoa seja, né? E esse amor que fraterno, preconizado por Jesus, Jesus tinha um amor incondicional, né? Fraterno, tratava todos como irmãos, ele não tinha nenhuma personificação nesse amor, não é? Então, esse amor fraterno que Jesus nos trouxe, ele se exprime simplesmente no fazer ao próximo o que gostaria que nos fizesse. Então, olha, gente, é simples, se nós tivermos em dúvida como agir, pare e pensa, será que eu gostaria que fizesse isso para mim? Será que eu gostaria que agissem assim comigo? Ah, eu ficaria muito satisfeito. Então, nós levamos avante o nosso plano. Se nós fizermos essa pergunta, né? Será que eu gostaria que fizesse isso comigo ou para mim? Ah, não. Para mim ia ser uma coisa meio tenebrosa, irritante, eu não ia gostar. Então não façamos, né? Vamos refletir, vamos deixar para uma outra oportunidade e analisar também, né? Então, olha, fazer ao próximo o que gostaria que nos fosse feito. Quando nós pararmos e pensarmos assim e agirmos assim, esse mundo já estará na sua fase de regeneração, não é? Porque quem quer o mal para si mesmo? Quem quer ser machucada, quem quer ser enganada, ofendida? Ninguém, ninguém. Então, se nós não queremos, não vamos agir dessa maneira para com nenhuma outra pessoa, né? Aquelas que estão próximas de nós e aquelas que estão distantes. E uma outra pergunta, né, do livro, o que você precisa saber sobre o Espiritismo, é quem é Jesus para o Espiritismo? Então, o Espiritismo, nós falamos muito em Kardec, que foi o codificador da doutrina, tudo, ele é o nosso expoente maior, não é? Mas e Jesus, como é que fica, não é? Então, o próprio Allan Kardec, na questão 625 de O Livro dos Espíritos, ele diz o seguinte: olha, que para o homem, para nós, Jesus constitui o tipo de perfeição moral que a humanidade pode aspirar aqui na Terra. Então, ele é o máximo, não é? O tipo de perfeição moral que o homem pode aspirar aqui na Terra. A pergunta 625 do Livro dos Espíritos, não é? E Deus oferece, né? Jesus nos ofereceu, deu essa possibilidade de ele estar aqui conosco na Terra como o mais perfeito exemplo dessa doutrina de amor, de respeito, de união. Tudo o que Jesus ensinou, tudo o que Jesus exemplificou é a mais pura lei de Deus, né? Porque ele foi o mais puro de todos os que apareceram aqui na Terra, não é? E nós temos a certeza disso. Depois de Jesus,
Nenhum outro teve uma expressão tão grande quanto ele. E Jesus foi tão importante, a sua vinda foi tão importante, marcou tanto a humanidade. Nós percebemos pela divisão do nosso calendário. O calendário, depois que Jesus esteve aqui, foi dividido. Então, nós estamos no ano X antes de Cristo ou no ano X depois de Cristo, de tão marcante que foi a sua passagem, de tão marcante que foi a sua vinda aqui para o nosso planeta, né? E quando Jesus nos diz que o amor de Deus também tem que estar acima de todas as coisas, junto com o amor ao próximo, não é? Ele está nos ensinando o fundamental. Tudo isso que ele falou, amar a Deus sobre todas as coisas e ao próximo como a nós mesmos, ele resumiu todos aqueles ensinamentos que tinham sido trazidos até aquela época. Os 10 mandamentos de Moisés, dos outros profetas, eles falaram muito. E Jesus resume todos os mandamentos, tudo que nós temos que fazer de bom nesse. Amar a Deus sobre todas as coisas e ao próximo como a si mesmo, não é? E quando a religião, todas elas, né? Porque todas as religiões, elas têm o seu fundo de verdade, elas têm o seu fundo correto. Nenhuma é desprovida de fundamento no tocante à prática do amor, não é? Nenhuma religião fala que eu tenho que odiar de forma alguma, né? Então, quando todas as religiões deixarem de lado as suas picuinhas e focarem nesse amor ao próximo, todas elas serão unidas, sim, nós teremos uma religião universal e aí sim nós estaremos batendo as portas da felicidade. Olha que maravilha, gente, quando todas as religiões se unirem, todos nós praticarmos somente o amor, nós estaremos já batendo as portas da felicidade e com certeza ela nos será aberta, não é? E a doutrina espírita ainda, ela evidencia o dever da gente cultivar o amor, não é? Por quê? Ela revela as consequências da não prática dessa atitude amorosa lá na espiritualidade. Nós vamos sofrer as consequências de não termos sido amorosos, de não termos sido benevolentes, respeitosos nessa encarnação, né? Dores, amarguras vão aguardar aqueles que não estão dispostos a exercitar a solidariedade, que é o amor atuante e empreendedor ensinado por Jesus. E agora, quando nós estamos relendo esse livro para poder fazer essa exposição, nós lembramos o quanto atual ele é. Foi escrito em 2004, mas olha a dica que fica para nós no momento que nós estamos passando com essa pandemia, né? Olha, dores e amarguras aguardam aqueles que não estiverem dispostos a exercitar a solidariedade. E o nosso chamamento é para isso, para que a gente se cuide, para que a gente se une, para que a gente seja solidário um com os outros, para que as nossas emoções aflorem da melhor maneira possível, as nossas altas emoções, respeitando, sendo solidário, dando a mão, ajudando aquele nosso próximo, não é? É o momento de nós fazermos isso, é o convite que nos é feito. E Jesus sempre, sempre nos convida ao bem. E o Espiritismo também, com a ampla visão que ele tem das realidades espirituais, o que nos espera e o que nos oferece, né, demonstra ser indispensável que a gente exercite a bondade. Vamos ser bons, vamos ser benevolentes, né, sempre, sempre, para com todos. E o Espiritismo, ele é a doutrina da consciência livre. Olha que maravilha! O Espiritismo, ele não nos pede, não exige absolutamente nada. O Espiritismo é a doutrina da consciência livre. Não ameaça com o inferno e nem promete o céu. Ninguém falou para nós: olha, se você fizer isso, você vai para o céu. Ou se você fizer isso, você vai para o inferno, né? Ele apenas confirma claramente que, conforme Jesus sempre ensinou, tanto o céu quanto o inferno são estados da consciência. Hoje eu posso estar me sentindo no inferno, pelas minhas atitudes, pela minha vida de relação. No outro dia eu posso estar me sentindo no céu, eu mudei o meu padrão vibratório, né? Eu fiz coisas boas, eu recebi notícias boas. Então, esse céu e esse inferno não são locais
físicos determinados. Nós mesmos, nós trazemos esse céu e esse inferno dentro de nós. Então, que sentimento eu vou querer? Eu vou querer estar sempre no céu. Então, vamos praticar bondade. Vamos começar a entender melhor a pessoa. Vamos começar a praticar a solidariedade, sendo mais solidários, não é? E Jesus também enfatiza que o empenho de nós servirmos é uma porta, sim, de acesso a estados de consciência que nos situam como se nós estivéssemos num paraíso. Como é bom no nosso terminar do dia, quando nós vamos para o nosso recolhimento, nós colocamos a nossa cabeça no travesseiro e falamos, nossa, hoje não tenho nada que reclamar, hoje eu fiz, até que eu fiz coisas boas, e a gente respira aliviado e tem aquela noite de sono tranquilo, né? Nós estamos aí sentindo-nos num paraíso interior. Por quê? Porque nós vibramos bem, nós fizemos coisas boas, procuramos ajudar sempre que possível e não fizemos nada que atrapalhasse esse caminho. Então, olha, criamos esse céu, criamos esse paraíso interior. Consequentemente, a nossa noite vai ser muito produtiva. Por quê? Nós estamos dormindo? Não, nosso corpo está descansando. Nosso espírito está estudando, está trabalhando. Ele não precisa ficar ali descansando. E com esse estado do espírito, sentindo-nos como um céu, como um paraíso, aonde que o nosso espírito vai? Quem vai se unir a ele? Espíritos na mesma sintonia, com a mesma afinidade. E aí nós recarregamos as nossas baterias, nós aprendemos mais, para no dia seguinte continuarmos onde nós paramos, com mais força, com mais otimismo, fazendo coisas melhores. Então nós temos que mudar a nossa mente, o nosso foco, né? E essas oportunidades de servir, para que a gente se sinta cumprindo uma missão mesmo, que é servir. Nós não viemos aqui para ser servido, nós viemos aqui para servir, né? Então, essas oportunidades de servir durante a nossa existência, elas são incontáveis. Ninguém pode falar, ah, mas eu não posso fazer nada, eu não tenho essa oportunidade, eu não tenho tempo, eu não tenho dinheiro, eu não tenho disposição, eu não tenho cultura. Não, todos nós temos uma oportunidade de servir, sim, elas são incontáveis, né? Vamos relatar só algumas, olha, a atenção ao familiar é uma forma de servir, né? O empenho em preservar a paz no ambiente doméstico é uma forma de servir. Vou ser aquela pessoa que procura unir, né? Os filhos estão discutindo, ao invés de tomar partido, não, não, vamos parar com isso. Olha, o que, que você pensa, por que, que você está pensando assim? E ser aquele elemento que faz a união, não é? Então, estabelecer a paz, preservar a paz no ambiente doméstico. O perdão das ofensas, nós temos que começar a treinar. É muito difícil a gente ser ofendido, ser machucado, ser agredido e não ter aquela reação, nossa, de revanche, não é? É meio difícil, mas nós temos que começar a pensar nisso. Não é melhor perdoar? Outra forma de servir, a palavra branda, sempre contraponto à agressividade. Às vezes uma pessoa fala um tom mais alto com a gente, nós queremos ganhar, nós gritamos mais ainda, né? Não, para que essa agressividade? Nós não vamos nos entender de maneira alguma assim. Outra forma de servir, olha, a oração por alguém em dificuldade. Às vezes eu sei de uma pessoa que ela está em dificuldade, está precisando de ajuda, mas eu não posso fazer absolutamente nada, eu não posso nem sair da minha casa para ir ver aquela pessoa, eu não tenho condição financeira de ajudar aquela pessoa, não é? Mas uma oração, ela vai ser ajudada, sim. Através da minha oração, que nenhuma oração fica sem resposta, sem ser acudida, essa pessoa depois recebe um benefício, recebe um acalanto. Então, maneira de servir, né? Outra maneira de servir, o silêncio diante das fofocas que denigrem reputações. E nós adoramos, né, passar uma fofoca para frente, passar uma notícia para frente. E às vezes essa notícia, ela vai causar um dano muito grande para determinada pessoa. É uma fofoca. E mesmo que não fosse uma fofoca, que fosse um fato concreto, aquilo lá está confirmado, mas vai denegrir a imagem daquela pessoa, por que é que eu vou pisar mais, não é? Então, olha, o silêncio diante das fofocas, a cooperação ativa no ambiente profissional, nós estamos trabalhando, nos compete fazer determinado serviço, mas vamos ajudar o outro na medida do possível, né?
Olha, o esforço para preservar a ordem e a limpeza no logradouro público é obrigação nossa, né? Nós temos funcionários para limpeza pública, não é? Mas é obrigação nossa sujarmos o mínimo possível o nosso ambiente, o planeta em que nós vivemos, né? A participação em mutirões para determinada obra comunitária. E quando nós falamos participação de mutirão, ajudar em determinada obra comunitária, nós voltamos lá atrás, no Centro Espírita, como uma oficina de trabalho. Então, se nós participarmos das atividades de um centro espírita, nós vamos ter muita oportunidade de trabalho, muita oportunidade de servir, não é? Participamos lá dos passes, participamos da evangelização, auxiliamos as gestantes, vamos auxiliar uma creche e inúmero, tem uma infinidade de serviços que nós podemos fazer ali ajudando uma obra comunitária. E nós estamos ajudando a quem, em primeiro lugar? A nós. Nós estamos dando o nosso tempo, nosso empenho, nosso conhecimento para melhorar a vida de outras pessoas. E o primeiro que recebe somos nós. Então, assim, olha, para finalizar, com essas sugestões, vamos colocar mãos à obra. Vamos colaborar com Jesus para o progresso nosso e o progresso do nosso planeta que nos acolhe. Tanto o planeta como nós merecemos tudo isso. Então, mãos à obra. Eu agradeço a atenção de vocês e que Jesus nos abençoe. Thank you.